espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6: as bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a boca dos ímpios abriga a violência. Oração sem transformação é apenas religiosidade. Não basta falar com Deus, é preciso viver como um verdadeiro filho dele. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6: as bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a boca dos ímpios abriga a violência. Oração sem transformação é apenas religiosidade. Não basta falar com Deus, é preciso viver como um verdadeiro filho dele. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6: as bênçãos coroam a cabeça dos justos. Não adianta dobrar o joelho em oração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6: as bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a boca dos ímpios abriga a violência. Oração sem transformação é apenas religiosidade. Não basta falar com Deus, é preciso viver como um verdadeiro filho dele. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6: as bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a boca dos ímpios abriga a violência. Oração sem transformação é apenas religiosidade. Não basta falar com Deus, é preciso viver como um verdadeiro filho dele. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6: as bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a boca dos ímpios abriga a violência. Oração sem transformação é apenas religiosidade. Não basta falar com Deus, é preciso viver como um verdadeiro filho dele. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6: as bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a boca dos ímpios abriga a violência. Oração sem transformação é apenas religiosidade. Não basta falar com Deus, é preciso viver como um verdadeiro filho dele. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6: as bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a boca dos ímpios abriga a violência. Oração sem transformação é apenas religiosidade. Não basta falar com Deus, é preciso viver como um verdadeiro filho dele. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6: as bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a boca dos ímpios abriga a violência. Oração sem transformação é apenas religiosidade. Não basta falar com Deus. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6: as bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a boca dos ímpios abriga a violência. Oração sem transformação é apenas religiosidade. Não basta falar com Deus, é preciso viver como um verdadeiro filho dele. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6: as bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a boca dos ímpios abriga a violência. Oração sem transformação é apenas religiosidade. Não basta falar com Deus, é preciso viver como um verdadeiro filho dele. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6: as bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a boca dos ímpios abriga a violência. Oração sem transformação é apenas religiosidade. Não basta falar com Deus, é preciso viver como um verdadeiro filho dele.
Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. A Bíblia diz em Provérbios 10:6, as bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a boca dos ímpios abriga a violência. Oração sem transformação é apenas religiosidade. Não basta falar com Deus, é preciso viver como um verdadeiro filho dele. Não adianta dobrar o joelho em oração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta, espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração.
Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração.
Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele vê o coração. Não adianta dobrar o joelho em oração, se quando você se levanta espalha fofoca, discórdia e maldade. Deus não se impressiona com palavras bonitas, ele